Evandro, bate o Mi aí, tá? Dá um acorde de Dó. É mais fácil. Vamos lá? Eu já passamos a primeira vez. E vocês? É fácil. A gente só repete. Não há amigo igual a Cristo. Não há legal? Passa, pode não ouvir você. Valeu. Mano, só com o nome e por escala. Tá ok, tá certinho.